Olá pessoal, o programa Som da Casa pela TV Univale. Hoje aqui no programa estou com Mari Monteiro, né? Exatamente, é um isso, prazer nossa, estar aqui, nome Dezé. bonito, né? E cantora, Exatamente. compositora, Começando. é? Começando. Já chegou a fazer alguma composição? Cheguei a fazer uma adaptação numa música do meu pai, em parceria com o Luciano, e Ah, alguma coisa assim em casa, meio começando assim mesmo. filha de músico. Teu pai já compunha, né? Então, meu pai compõe, daí toca violão, guitarra, e daí eu acho que agora eu tô começando a despertar assim para esse lado da composição. Eu conheci ele quando ele fez parte de uma banda, eu acho que era Overdose. Overdose foi uma das minhas primeiras influências sonoras, eu acho. Eu digo, aí, ô, Dezeira, vou lá ver o nosso ensaio e tal, o Giba e tal. Eu fiquei até com medo, né? Overdose, eu digo, Deus, cara. Mas não, é tudo comportadinho, bonitinho. Não, ele ia tocar na banda, né, muitos anos, e a minha mãe estudava à noite, então eu ia junto, né? Então lá eu ficava, lá eu dormia, lá eu brincava, e fui criada ali ouvindo o som deles. Pois é, como é que hoje tu te apresenta, tu já gravou, já tens um trabalho gravado, né? Então, agora eu estou gravando meu primeiro disco, né? Certo. Que é a produção do Oliver Desidério, né? Acho que você certo. conhece, um cara super competente. Sim, sim. E em parceria com o Luciano, né? Na produção também. E tá bem O legal. Oliver eu não conheço, mas o Luciano mais ou menos. Então, estamos fazendo esse primeiro disco que a gente veio fazendo em músicas que a gente veio apresentando em festivais aí pelo estado, que a gente foi conseguindo Foi uma premiar. surpresa para mim, assim, quando eu soube que tu estavas cantando e tal, porque eu conheci teu pai, assim, ele era solteiro, depois conheci ele, porque tua mãe foi minha aluna também, aí vim Isso. junto com ele, aí a gente sempre se cumprimentando e tal, e depois que alguém me falou, não, é filha lá do Ceguinho, né? Ceguinho. A gente chama ele de Ah, Ceguinho. Ceguinho. O nome dele, vejo como é que é. É Carlos Monteiro. é o nome Carlos, dele. né? Aham. Muito boa. E aí foi uma surpresa. E tu te apaixonou mesmo pela música? É, porque eu tive esse contato com a música desde pequena, né? Ah, Então tá. ele compunha as músicas em casa, tocava muito violão pra gente em casa. Então eu brincava muito com eles e tal, e fui escutando as músicas que eles botavam em casa, meio James Taylor, meio Carole King, Queen, fui criando gosto, né? A gente vai sendo criada naquele meio e vai criando gosto, assim. Daí cantava com ele em casa, as músicas dele, né? E que idade tu tinhas aí? Quando eu comecei, lembro que eu tinha uns 4 anos, assim, quando ele tocava 4 anos? 4 anos, quando ele tocava as músicas pra mim. É que ele Quase sempre... estava no colo ainda. ele tocava as músicas em casa, assim, fazia as músicas pra mim, assim, né? Sim, Então sim. ele tocava o Sapo Sapinho lá e tal, e eu ficava que nem uma louca dançando lá. E daí depois legal. isso foi naturalmente, assim, né? Fui criando gosto, daí fui me identificando com os cantores, daí com Marisa Monte, com Kid de Abelha. Aí ficava lá escutando, tirando as músicas. Aí ele deu um violão para minha irmã, deu um microfone para mim. Então aquela estimuladinha básica, né? Já predestinou, É, né? Você vai ser tipo, cantora. aí eu tentei aprender alguma coisa no violão, assim, mas como a minha irmã teve mais aptidão, né, assim, pro violão e eu mais pro canto, então eu fiquei cantando e ela ficou tocando. Daí a gente tocava em casa só, música daqueles livrinhos e tal, né? Pois é, aqueles foi uma grande ajuda, né? É, antigamente eram os livrinhos, né? Não sim. tinha muito a internet para Mas tu ajudar. tu não é tão velha quanto eu, assim, né? Ah, Tu é não. novinha ainda, né? Tem uns 10 anos a menos, né? Mas não tinha, né? Daí a gente tocava em casa e tal, até eu conhecer o Luciano. Daí foi onde o negócio começou Pois é, e aí foi um casal em tudo, né? Foi, a gente... Em música, E no amor, na vida, então a gente começou... Mas vocês já vivem juntos? Já, somos casados há 10 anos já. É? Aham. É. Aham. E
como que é assim ter um marido que músico? é músico? Que já compondo direto, é um privilégio, né? Porque os músicos têm uma sensibilidade, né? Um romantismo, né? Ainda mais o Luciano, ele tem uma Né? paciência. Uma paciência. Fica nervoso ele não, né? Não, qualquer coisa fica nervoso, dá o violão, ele acalma rapidinho. Ele tem jeito de ser bem calmo, né? Os músicos em geral, né, são mais assim, introspectivos. Não, eu conheço música que não é um nem dois, tem uns tanto, né, Luciano, que são estressados. Né? Só que eu não cheguei em lugar nenhum, porque pega um igual eu e o Luciano, ele não dá bola, né? Não, mas o Luciano é bem de boa, bem tranquilo, daí ele foi lá em casa, daí a gente não se conheceu por causa da música, assim, a gente se conheceu quando eu saí para passear e tal, num bar, e daí a gente se conheceu, aí nos apaixonamos à primeira vista, e daí ele começou a frequentar lá em casa, conhecer o pai e tal, e daí num desses encontros eu cantei para ele com a minha irmã no violão e tal, daí ele achou, bacana, né, tipo, apaixonado, né, tudo bonito. Ele botou mais lenha na fogueira. Daí ele falou, não, então vamos cantar, né? Daí ele ficava lá em casa, a gente ficava sentado assim, ó, no banquinho e tal, lá de casa, cantando e tocando, daí formamos um repertório, né? Aí até que um dia ele falou pra mim assim, e aí, ele já era, né, um guitarrista super conceituado, sim. Né? Já era conhecido no meio musical e tal, tinha os seus contatos lá. E daí me convidou para fazer uma apresentação ao público. Né? Daí eu falei, não, então vamos, né? Se ele está dizendo que eu tenho condições, então eu vou, né? Daí a gente se apresentou a primeira vez no Open Bar, lá em Balneário Camboriú. Pô, é muito legal, né? Foi bem legal, eles abriram espaço pra gente lá, super bacana. Os gringos lá, os gringos são gente boa. Qual é o nome dela? Sabrina, né? Sabrina. Tem a Sabrina que toca, daí o baterista da banda do Luciano era casado. O Luciano já conhece porque o alemão casou com a Sabrina. Foi com a Sabrina, né? E daí a gente se apresentou lá, daí depois começamos a se apresentar no espaço Angelone ali. Aí fomos fazendo shows beneficentes, né, que a gente gosta bastante. Legal. Né? Essas coisas assim, até que eu falei para ele, poxa, a Itajaí é uma cidade tão musical, né, Desidério? Tinha os encontros dos amigos que eu via, né, a festa do peixe, marejada, esses eventos de Páscoa, tudo, eles fazem, sempre tem música, né? Sempre. E eu via lá a Luísa tocando, via a Bárbara Damasio, né, Giana Serve, e eu achava, pô, legal, quero participar também dessa coisa bonita que Itajaí tem, né? E daí consegui através da Hilda, né, que abriu portas pra gente. Eu falei, Hilda, eu tenho um trabalho assim, assim, assado. A Hilda Deola? A Hilda Deola, exatamente. Eu soube uma notícia triste que ela tá com câncer, é isso? Isso, tá se tratando. Vou mandar uma força aí pra ti, Hilda. Mas tu vai sair dessa. Bota a fé aí. Ela é forte, tá lá firme e forte, cantando ainda. Ela tá fazendo o tratamento, mas tá cantando. É uma pessoa assim muito boa que não tenho palavras para descrever, assim, ela que me inseriu no meio musical de Itajaí, assim. Que legal, hein? Aí eu mostrei o nosso trabalho para ela e ela falou assim, não, então eu vou incluir vocês na programação de Páscoa. Daí a gente pegou e foi tocar lá na... Beleza. Nós vamos fazer um intervalozinho que eles estão aí fazendo sinal e já voltamos. Olá pessoal, o programa Som da Casa pela TV Univale. Hoje aqui no programa estou com Mari Monteiro, cantora, compositora agora também, né? Mari, mas e também a gente estava conversando aí, tu fez o Conservatório de Música? Isso, entrei no Conservatório de Música e na primeira turma. Tu pequenininha, 4 anos, aí de repente tu começou a tocar e achou, não, eu vou... quando eu vi o conservatório... realmente abraçar isso, né? Quando eu vi o conservatório, daí a gente já era casado, eu e o Luciano, e daí eu falei pra ele, será que eu faço, né? Daí ele falou, não, faz, eu te preparo e você vê se consegue entrar, marido, né? Cara? Meu Deus, né, cara? Isso daí nem faltam palavras.
E daí ele me preparou. Ainda bem que ele não está aqui por perto. Não, ainda bem que senão ia ficar todo inchado, né? Daí ele me preparou, daí eu entrei na primeira turma e comecei a cursar o conservatório. E tu entrou quando era a época do Arnozinho ainda? Isso, aqui entrei. Na Rua Brusque ali? Isso, entrei ali bem no comecinho. Começo, né? Bem no comecinho. Ah, mas já com uma estrutura... Primeira turma? Primeira turma. Ah, primeira turma. Que ano foi isso? Foi em 2009, 2010, né? Ah, não sei. É. Esse negócio de 2000 e coisa, não... foi, acho que em 2000... acho que foi em 2007. Ah, 2007. Certo. São quantos anos lá? Lá são 3 anos. 3 anos? 3 anos. Na minha época, quando eu entrei, foram 3 anos, né? Bastante tempo, né, cara? Porque aí a gente estuda, por exemplo, eu entrei em canto, né? Fiz canto com a Giana, serve, né? Mas aí a gente tem prática instrumental, tem teoria, arranjo, harmonia. Então, assim, prática instrumental, ele dá uma base pra gente de tudo, assim, né? Tudo que a gente precisa saber para poder evoluir mais, assim, na música, vamos dizer. Não, prepara legal mesmo, prepara super bem. Foi depois do conservatório, assim, que me abriu bastante a mente em relação à música, né? Em relação ao que eu queria fazer, como que eu queria fazer. Aí depois o Oliver assumiu a direção, daí eu conheci ele, nisso eu estava me formando já. Então, o conservatório me abriu bastante a cabeça, assim, como artista, né? Para ver o que eu quero, aquilo que eu gostava de fazer mesmo, né? E Itajaí é legal porque tem conservatório, a faculdade que também tem um curso de música, né, que abriu. Hoje em dia tem um caminho para tu. Quem quer estudar, né? Para quem quer, imagina o conservatório gratuito, né? Tu vai lá, estuda com professores super competentes, super engajados em te mostrar um pouco mais do conhecimento deles, e isso você tem gratuito, né? A tua cidade te oferece isso, né? Então eu sou muito grata, né, a essas iniciativas assim públicas, né? Porque através também do conservatório... Não, é legal porque Itajaí é uma cidade que tinha muita banda de baile, né, cara? Ela, musicalmente tinha 4 ou 5 bandas de baile, né? Que nós tínhamos Incandescente, Quarta Redenção, Megatons, né? Sim. Fórmula 4, que até o Arnozinho tocava no Fórmula 4. E Caveiras, que também era bem das antigas, né? Tocava outro pessoal. Mas a gente não tinha uma coisa assim de criar música, porque as bandas de baile elas tocam praticamente cover, né? Sim. Uma vez eu tem um Fofo que é do Quarta Redenção e tem outro rapaz moreno que era Fofo também. Eu cruzei com ele em Brusque, ele estava com a banda SA lá, montando a banda, e ele mostrando para mim um teclado que fazia o som da música igualzinho era, e que a guitarra fazia o som, então era praticamente uma cópia do disco, era vinil, né? Então eles conseguiram fazer isso, que é uma coisa bem trabalhosa, até investimento e tudo. E quando eu comecei lá no Salesiano, que começou alguns festivais. Um festival, inclusive, nessa época eu estava no 2º grau, eu acho que no ginásio, foi os colégios da cidade, sim, e foi o primeiro festival que teve em Itajaí, e de lá veio o Nils, veio o Cória, que motivou a gente de compor, sabe? Claro. Né? Era organizado pelo Salesiano, pelo grupo do Salesiano. E de lá começou a música em Itajaí. E é legal porque a gente vê hoje, quando fala contigo, tu compõe alguma coisa, faz porque esse é o caminho que a gente busca realmente, né? Mostrar aquilo que a gente, expressar o que a gente sente através da música, né? Criar a música, fazer a nossa história, inclusive Itajaí não, Florianópolis já tem alguma coisa dela, mas aqui em Itajaí, a nossa região, não tem ainda uma história musical, de ter a nossa música, né? De ter um estilo musical, sei lá, né? Uma coisa assim. Mas a gente fica feliz quando a gente vê que tem gente vindo, e também é um desafio muito grande compor. Claro. Sabe, eu acho que é o caminho mais difícil. Mas é aquela história, eu sempre digo para a rapaziada,
Aí o cara chega, pô, dizer, estou compondo, não sei o quê. Aí, e eu fui um dos pioneiros a compor aqui em Itajaí. Praticamente comecei antes de quase tudo. Fiz show no teatro aqui, da Casa da Cultura, com música própria. Sim. Aí vendendo ingressozinho, aí fomos vender, só cabia 150 pessoas, vendemos 500 ingressos. Aí tivemos que fazer 2, 3 sessões lá, né? Coisa boa, hein? É, maravilhoso, né? Mas, Esse Mário, é voltando aí, vamos falar da tua trajetória. E aí, atualmente, se alguém, por exemplo, quiser contratar vocês para fazer uma apresentação, Ah, tu daí... estás trabalhando com o Luciano, no Trabalho com o Luciano, a gente tem trabalho de duo, tem trabalho de trio, banda, dependendo do... caso? Além de que participa de festivais e tal. Então, a gente participou de festivais. do teu trabalho, Depois do né? conservatório, a gente fez um projeto em homenagem ao Gilberto Gil, ali no Teatro Municipal, né? Que é Gilberto Gil na voz de Mari Monteiro. Então, assim, foi o primeiro show oficial, assim, que eu fiz como Mari Monteiro, né? Que foi um nome que a gente também estudou depois do conservatório. Ah, como é que a gente vai fazer? Vamos pegar um nome artístico, vamos estudar uma imagem. Não fizesse né? aquele, como é dos números? Numerologia, não. Nunca a maior parte do pessoal que conversa, não, eu fiz numerologia. Não, a gente, na verdade, meu nome é Mariana, então daí a gente conversou e o Luciano achou interessante Mari Monteiro, que ficava fácil bom, e tal, pro pessoal, né... ficou muito bom, assimilar, mesmo, né? E daí a gente, depois desse projeto aí, eu conheci Sueli Mesquita através do festival de música de Itajaí, que eles trazem também isso é um movimento bom. Os músicos aqui para a gente ter contato, né? Então, ao trabalho que eles fazem. E daí esse projeto eu fiz com a direção dela, né? Da Sueli Mesquita, aqui no Teatro Municipal. Municipal. Teve um festival, o Festival Porto da Música. Pena que só teve um ano, depois não fizeram mais. Foi o que eu achei de melhor que foi feito em Itajaí. Foi feito muitas coisas, inclusive o Festival de Música de Itajaí é muito bom. Mas é assim, ó, tinha, tu via tocando, pessoal de jazz, de blues, de rock e tal. E todo mundo ganhou cachê, todo mundo, me convidaram todos, sabe? E tinha também, eu toquei no final, no encerramento, com a Nação Zumbi. Sim. Só que o Chico Sainz já era sem ele, né? Assim, a Dr. Sim, das Aranha, e os músicos nossos da cidade, as bandinhas que estavam começando, o pessoal que já estava no meio do caminho, o pessoal que já estava na reta final, como é o meu caso, né? E todo mundo convidado, assim, muito massa, cara. Essa confraternização. Eu até quero ver se brigo para voltar, que eu acho que era uma grande vitrine e foi um grande respeito, porque assim, ó, todo mundo tinha um cachê. Porque eu fico muito cabreiro quando os caras vêm, vai lá tocar. Só que é de graça, não tem, parece que tu não come, não bebe, não dorme. Né? Sim, né? E tu gasta dinheiro, inclusive, imposto para transitar, claro. tocar e tudo, né? Por que o músico não deve ser valorizado? Sim. Né? É um pouco até, assim, eu acho que a falta de... Mas eu acho que a coisa vai chegar lá. Os festivais são uma grande oportunidade de a gente mostrar o nosso trabalho, né, exatamente. É muito interessante. Através dos festivais foi que surgiu o meu CD, por exemplo. Né? Que através desse projeto que a gente fez do Gil, eu conheci o Luciano Candemil, compositor, e a gente ele convidou a gente para apresentar uma música dele no Festival de Balneário Camboriú. E daí a gente acabou não premiando, mas acabamos gostando de trabalhar as músicas para apresentar no festival, né? Da parceria o Festival de Balneário foi massa, né? O Torto um dia me procurou lá aqui, já estava aqui em Itajaí, ele apareceu lá e com o carro trazendo ele. E eu tinha um projeto de um festival e passei para ele. Ele disse, Desério, eu vou começar um festival lá e vou começar. Tinha falado comigo no estúdio, da época da campanha política, que ele foi gravar lá para ser vereador. E depois ele realmente, ele se lembra que eu falei para ti que ia fazer o festival? E realmente fez e está lá, né? Tá. Hoje ele não faz mais parte da fundação, mas foi praticamente o uma estrutura, um espaço bacana para a gente mostrar a nossa composição. Que já, né, estou sabendo agora, mas quantas pessoas ali que através daquele festival já
já estão fazendo uma carreira musical, Sim, né? claro, a gente premiou ano passado, no 3º lugar a gente ficou lá em Balneário Camboriú. Oh, que legal. Com a música. E eu sempre digo, o importante é participar, né? Sim. Porque às vezes não é aquela música que ganhou o primeiro lugar que realmente faz a tua cabeça. Às vezes Não. é um 3º lugar, um Claro, quinto, né? e só a experiência de tu participar de uma estrutura com iluminação, sonorização, uma plateia. Então, assim, não tem... Um prêmio. É um prêmio se você acabar... prêmio. Que aquilo te ajuda a investir mais no teu trabalho, né? Motiva, né? Porque a gente faz o CD independente, então a gente tem o apoio da lei, mas o resto a gente vai fazendo parcerias. E tu participaste com que música lá, Mari? Eu participei em Balneário Camboriú com Bailarina Descalça, no Luciano Candemil. E a gente ficou em 3º lugar com ela. Beleza, hein? E ela vai estar no CD também. Então a gente participou de vários, Festival de Pissarras também. O de Pissarras eu já fui jurado lá. Ah, foi? Ó, bacana, né? Premiamos 2 lá. Beleza, então hein? assim, teve festivais que a gente não premiou, né? Participamos de vários, mas isso daí ajudou bastante a gente a compor, né, em grupo e ter a experiência de festival, ganhar e de não ganhar, tipo, ficar contente porque ganhou, ficar um pouco triste porque não ganhou, mas também saber reconhecer o trabalho das pessoas que estão ali, que são pessoas... E até mesmo porque às vezes naquele dia, de repente, alguma coisa não vai bem, ou uma coisa ou outra, né? E é tanta gente boa, né? Que só de estar ali já é uma satisfação, depende né? muito do jurado, não é nem a questão do público, né? Às vezes o jurado simpatizou mais com aquela música, Sim, achou mais claro. interessante e tal. Mas só a oportunidade de participar. O evento em si é muito importante, né? Acho que até deveria de ter mais, né? Cara? Esse de Itajaí era uma boa pra gente. Itajaí tinha um assim. É? Esse que eu participei era nas antigas, eu estava no 2º grau, tu nem era nascida ainda. Mas foi legal, pô, e até hoje eu converso com algumas pessoas. Lembra do festival? Sim. Foi uma pena não ter dado continuidade claro. naquele festival. Incentiva. Eu cheguei até a procurar a fundação para fazer. Aí lá eles, não, mas já tem um festival de Itajaí, mas era outra coisa, né? É outro foco, né? O de Balneário Camboriú realmente é um festival. O festival de Itajaí, ele praticamente são oficinas, Oficinas, né? Oficinas e shows, né? Isso, que a gente tem contato com essas pessoas. Mas um festival assim como é propriamente um festival, igual tinha na Record Antiga, que veio grandes nomes, né? Inclusive a Jair Rodrigues, que faleceu agora, Elis Regina, tudo saíram dos festivais, né? Jorge Ben e Mutantes. O Brasil tem de nome praticamente hoje em dia veio do festival da Record, das antigas, sabe? E como é importante, né? Então, aí por causa desse festival eu acabei fazendo o meu... Ele é o miolo do meu CD, né? A gente foi agregando outras músicas, né? Certo. Tem Paulinho Mosca e Sueli Mesquita, daí tem uma música nossa em parceria com meu pai e tal, mas legal. o grande incentivo foi o festival, meus festivais aqui da região que a gente participou. E o CD já está bem encaminhado, já está na reta O CD final. agora está na fase de mixagem, né? E E masterização. Daí estamos Quando fazendo... estiver pronto, tu vai trazer aqui para nós. Mas mostrar pro pessoal aí, né? com prazer, né, Desidério? Imagine. Ele fez assim, quer dizer que falta 1 minuto. Nossa linguagem aqui é meio indígena, mas assim que é bom, né? A gente se diverte. O valor está contra a tribo, só tem um. Mas tu podia deixar telefone? Deixo. Caso alguém queira te contratar, né? Sim. Teus contatos aí. Então, 99345175. E no Face a gente tem uma página lá, Mari Monteiro, e no meu perfil particular também, que a gente coloca onde é que a gente está tocando, o que a gente está fazendo, quando é que vai sair o CD e tal, né? Até mesmo o pessoal ir prestigiar, né, onde Sim, está tocando, né? Exatamente. Às vezes eu vejo, fico muito triste, que às vezes tu não pode ir ou acontece um imprevisto, né? A Suzy me convidou agora para ir sexta-feira, que ela estava tocando num Zé Pilinha e de repente apareceu uma visita em cima da hora, eu estava me arrumando para sair, tive
teve que deixar para a próxima. Vai ficar para a próxima. Telefone tem esse? Tenho, aí é 99345175 ou 33496551 ou no Face, né? Facebook / Mari Monteiro. É 99345175 ou 33496551. Mari, foi um prazer tu ter vindo aí, tá? Imagina, o prazer é meu. Espero que tu volte outras vezes aí, porque sempre digo, né? Não tem que vir aqui e aí só vem na outra daqui a 10 anos. Vem sempre porque o programa é para os músicos mesmo, é nossa, né? Imagina, eu que agradeço estar aqui fazendo parte desse seu programa super legal, que a gente pode contar um pouquinho da nossa história. Isso. Né? Eu agradeço. Dar umas pinceladas aí. A gente vai se aprofundar mais um pouco. Um grande Mas manda um abraço pro teu pai. Mando, pode deixar. Diz pra ele aparecer aí também. Sim, tá gravando um CD, vou dizer pra ele entrar em contato com você. Diz pra ele não parar não. Não. Depois o cara começa a ficar com depressão. Não, dá um violão pra ele. Dá um violão que acaba a depressão. Então, pessoal, por hoje é só, ficamos por aí. Um abração pra vocês.